E aí, Dona Jo, salve, salve. Soldado Sanderson se apresentando para mais um dia de batalha. Ah, é isso aí. E aí, entregou tudo direitinho? Tudo ótimo? Ah, tudo ótimo mais ou menos. Não é porque eu sou paulista, não. Mas o trânsito aqui no Rio, muito cabuloso, mano. Os motoristas do busão, eles não ligam a seta, desligam o foda-se, mano. Oh. É por isso que eu não dirijo. É verdade, mas comigo é o seguinte. Quando os caras tá forgando, eu vou assim na moto, ó, metendo os pés e quebrando todos os retrovisores. Você tá maluco? Você pirou, porque aí o cara vai atrás de você pedir satisfação, é perigoso. E vem tomar satisfação mesmo, mas é o seguinte, eu sou cachorro louco, né, Dona Jo? Hoje mesmo, o doidinho veio atrás de mim, né, trocar uma ideia, veio me apavorando, o que eu fiz? Que catei fez? Minha moto, acelerei, mano. Fui com tudo, fui cortando os carros, tá ligado? Fui que fui, no meio de tudo tinha a tauba ali, da obra do metrô. Sim. Eu peguei a tauba, voei, mano, em cima do caminhão. Aí no que eu tô caindo assim, de volta no asfalto, o pedestre, meteu o pé assim na rua. Ai, mano. Você atropelou ele. Quase, eu só dei um totozinho, ele caiu na minha garupa, levei ele pra casa de carona. Ficou mal agradecido pra mim. Graças a Deus. Vem, toma um café. O pai é nóis. Olha só. Ai, Jesus, mas as quentinhas chegaram direitinhas, né? Assim, direitinha, direitinha. O que pode estar acontecendo é o seguinte, no máximo, assim, o arroz invadiu um pouquinho o terreno do feijão. Mas não tem problema também que as pessoas misturam pra comer o bagulho, né? Mas tem gente que não gosta misturado, não. Mas se a pessoa não mistura o arroz com o feijão pra comer, Dona Jo, pelo amor de Deus, quem tem problema é a pessoa aí, cada um com seus problemas, né? É, cada um com seus problemas. Olha só, eu vou confiar porque ainda não teve nenhuma reclamação. Nem vai ter. Ah, que bom que você tá dizendo isso, meu amor. Olha aqui, ó, mais quentinhas. E aqui, o endereço das pessoas, o bairro, tudo aí. Dona Deolinda do Meier. Isso. Dona Cleusa do Meier. Isso. Dona Maria do Lins. Isso. Dona Edir. Mas ou é Dona ou é Edir? O que que isso vem ao caso neste momento? Está escrito o bairro aí? Piedade. Piedade, que é o que a senhora devia dar de mim, que tô trabalhando aqui, tô cansado. Eu tô precisando tirar umas férias, sabia? Ai, não me fale em férias, não. Sanderson, Sanderson, eu estou há 5 temporadas ralando meu na ostra. Eu mereço férias. Juntei dinheiro, só que agora os preços dispararam, né? Não vai dar pra eu viajar. Pois é, Dona Jo, nós que trampa de verdade só se lasca. É, só se... Fui. Tá, vai com Deus, tá? Olha, juízo, hein? Jéssica, minha filha, o que é que você tomou? Já está ligadíssima, né? Mãe, então, eu tava fazendo aqui uma live, né, com os meus fãs, mostrando meu treino. Sabe quantos viewers? Quantos? 12. 12 viewers. E Paulo Gustavo acabou de me ligar no FaceTime, gente. Olha só, Jéssica, não desanima, persistência, tá? Confia que você vai ganhar mais seguidores. Não tem como eu ganhar mais seguidores, mãe. Pra ganhar seguidores, uma musa fitness tem que tirar uma foto numa Maldivas, comendo uma granola fit, eu não. Eu tô tirando foto encostada no Leão do Meier, maldita, comendo a quentinha. Olha só, você não maldiz as minhas quentinhas, não, Jéssica, porque com elas é que eu pago, por exemplo, o seu Wi-Fi, né? Que, inclusive, o plano tá uma merda, tá? Queria falar com você. Toda vez que eu vou fazer stories, engasga. Fica assim, oi, galera. Trava, tá? Não vou me estressar com você, Jéssica. Não vou mesmo, sabe por quê? Vou tirar férias. A gente vai pra onde? A gente não, cara pálida. Eu vou. Eu não mereço tirar férias. Ah, você trabalha? Você estuda? Não muda de assunto, mãe. Últimas férias que eu tirei foi com o Michael. A gente foi pra Rio das Ostras, entendeu? Vimos Cláudia Leite, que não era do babado novo. Mãe, meu babado tá velho. O babado velho aqui é o meu. O seu babado é bem novo e você pode muito bem trabalhar. Rala, vai à luta. Dá licença, que gente. Que é, garota? Não, eu só queria te pedir aquela blusinha sua que eu amo. Inclusive, combina muito mais comigo do que com você, lembra? Claro. Estranho. Que isso?
É, a blusinha que é a sua cara. Inclusive, agora que ele é pano de chão, tá mais a sua cara ainda. Nossa, você tá estressadinha por quê? Porque eu vou na viagem e você não? Não tô estressada! Nossa, a senhora é agressiva. Ué, o que, que vocês todos estão fazendo aqui dentro do meu quarto? Não é sexo. Eu diria até que, infelizmente. Então, mãe, é que eu arranjei uma maneira de ter dinheiro pra viajar. Eu vou vender meu smartphone e vou comprar aquele telefone que faz assim, alô? É isso mesmo? Você vai fazer esse sacrifício? Ah, filha, eu nunca imaginei que você quisesse ir tanto para essa viagem assim. Oh, meu amor, olha... O que eu vou dizer não é nada pedagógico. Mas você vai com a mamãe! A gente vai pra frente! Peraí. Você vai bancar pro Michael também? A Jéssica é minha filha. Logo, ele é meu filho também. Ah, dona Jo! A senhora é a única mãe que eu jamais mamei nessa vida. Bom, agora olha só. Não é porque vocês vão nessa viagem comigo que vão ficar montando nas minhas costas, não, hein? Não vou ficar trabalhando pra ninguém, não. Vamos tratar de arrumar as malas, que daqui a pouco a gente vai. Nossa, Jéssica, você é mais mau caráter do que eu, hein? Porra. Mau caráter é você, tá? Que quer azedar a minha viagem. Ela é minha mãe, quer me ver feliz. Já que você tem dinheiro, por que você não vai pra Austrália sozinha? Nossa, como a sua mãe mesma disse, você não trabalha, não estuda, quer tirar férias de quê? De você, tá? Me erra! Calma, Chubiruba. Gente, com licença. Gabi, serviço completo. Instalei tudo que você me pediu. O pay-per-view de sexo. Eu não botei exatamente o de sexo, mas eu botei filme nacional que sempre tem um peito, um resgo de bunda que aparece. Tô ligado, eu assisto de madrugada. Não, não, não. Eu assistia. Eu lembrei agora que eu assistia. E também, tem muito tempo. Acho até que eu nem era nascido ainda. Vamos lá arrumar a mala. Vai, passa. Gabi, bom, já que ficamos nós aqui, eu já fiz o serviço que você me pediu, eu estou disponível aí para qualquer tipo de serviço, tá? Eu acho que eu não estou precisando de nada, não. Obrigada. Tem certeza? Porque, assim, o quadro da Jona... Tem certeza? Porque, assim, o quadro... Tem certeza? O quarto da Dona Jo exala amor, romantismo e até umas pitadinhas de erotismo. Tem certeza que não tem nada que eu possa fazer pra te ajudar? Ai, tem uma coisa sim que você pode fazer. O quê? Pegar minha mala lá no lixo pra mim, por favor. Você traz aqui? Claro. Obrigada, viu, querido? Até mais. Eu vou de patinete. Gente, tô adorando esse sucesso todo. Vou até entrar aqui no site pra dar uma olhada nas vendas. Que e-mail é esse? Não pode ser! Não pode ser! Dona Jo, não pode ser, Dona Jo! O que houve? O que houve, Ferdinando? Não pode ser, Dona Jo! Que houve? Fala! Caçaram meu alvará. Eu não vou mais poder realizar a quinta gay. Viado! Aqui. Tô toda cagada. E agora? Parece que o pessoal lá do Baile das Invejosas, eles têm amigos políticos e acabaram derrubando a minha festa. E agora, gente? Ah, que triste. Você perdeu o alvará, você deve estar muito arrasado mesmo. Não, pior é perder o after.
Mas né, como assim? Jo? O after não precisa de alvará, meu Deus. Você vai fazer aqui na pensão. Mas o after, sem uma festa bombada antes, não faz o menor sentido. Ai. Entendeu? Porque a graça do after é você ficar antes na festa falando pras pessoas. Olha, daqui a pouco vai ter um after lá em casa, entendeu? Falando isso pra todo mundo. Que aí a galera pilha de ir. E quem não é da galera, fica morrendo de inveja. Ah, agora sacou? Que você explicou, eu entendi tudo. Pois é. Aí o meu after vai ser mais bombado que after na festa da casa da Anitta, entendeu? Só que agora desmoronou tudo, cara. Não vai ter mais festa, não vai ter mais after, não vai ter nada, cara. Calma, por calma. Que, dona Ju? Por que essas coisas acontecem comigo? Que isso? Calma, calma. Calma. Chegue! Eu vi esses gritos lá fora, eu achei até que era arrastão. Aqui no Rio eu sempre acho que é arrastão. Não, Ferdinando, perdeu o alvará lá da Quinta Gay, aí agora tá desesperado dando ataque. Ô, Ferd, já que você perdeu tudo, você podia se juntar com nós, ir pra praia. Isso! Não é porque eu estou na merda que eu vou perder as minhas convicções, tá? Para de bobagem, por favor, Ferdinando, vamos com a gente. É. Eu queria pedir, por gentileza, uma salva de palmas pra acalorar a minha saída trágica. Ah! Thank you.